algumas pequenas falhas ao nível da técnica de fita. Na imagem já, a ginasta portuguesa Susana Nascimento, em fita. E um exercício muito forte ao nível da técnica corporal, no entanto, com algumas pequenas falhas a nível da técnica de fita, quando dos lançamentos e dos pequenos toques da fita no corpo. Alcançou a nota de 9 pontos.